E aí, meus queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo, espero que todos vocês estejam bem. É, galera, eu vou. Vocês pediram aqui uma lista, já faz uns dias que o inscrito estava perguntando aqui. A gente fazer uma... uma lista de aplicativos que vale a pena comprar, né, galera? Eu vou. Tô dando uma analisada aqui agora no, no outro celular. Para ver aqui os tipos de app que vale a pena vocês comprarem anualmente, né? Eu antigamente, galera, eu indicava muito é, a linha Red Play. Só que pelo que ela fez com vocês, eu não indico mais, entendeu? Eu não indico mais a essa marca porque ela deu um golpe certeiro em vocês aí. Até aparelhos caros, acima de mil reais aí, só durou quatro anos a cinco anos no máximo. O aparelho que eu estou utilizando aqui, que eu até testei ontem de um ano, que eu tava usando no meu Amazon Fire TV Stick, você pode botar em qualquer tipo de aparelho Android, até na sua, sua Smart TV Android, é o aparelho, é o aplicativo Unity Pro. Você pode baixar ele aí, Unity Pro APK, a gente não pode, infelizmente, deixar link desses aplicativos aqui no canal, porque infelizmente, é proibido pela plataforma do YouTube. Beleza? A gente tá agora com o nosso mascote aqui, que é o Boot né? Quando alguns... Alguns pessoal aí, youtubers, né, que tá dando um golpe em vocês, que a gente sabe que eles usam os robô né, Butch? Eles estão aqui, ó, Boot, né? Nosso Eric, o nome dele é o Eric, né, mas eu vou botar o nome dele: de Eric. Nosso Eric aqui, ele vai estar tá sempre acompanhando a gente nos vídeos quando, quando possível. Ele tá aí brincando sozinho, né, enquanto eu tô aqui conversando com vocês. Galera, o UnityV Pro é um dos melhores servidores do mercado. Para quem não sabe, ele pertence a Star Home. Muita gente pergunta para mim também sobre como falar da STV Pro, né? STV Pro. Olha galera, para ser bem sincero, eu fiz alguns testes com ela aqui e não achei muito legal. Ela é estável sim, mas a qualidade não é muito boa e o delay é muito grande. Então não foi um, um aplicativo que me agradou de ter até o a Alpha, a Alpha Play, o aplicativo que eu contratei até mais três meses, né, com um amigo meu que revenda, é, ele mesmo conseguiu, é, eu mesmo vi que o delay dela é até menor, né? Por mais que tenha ali o modo P2P ou o modo é, stream, né, que é o modo normal, a gente não pode falar o nome, né? Você já sabe a é IP, você já sabe o restante, né? Então pronto. Então, assim, galera, é, o mais indicado aqui que eu sempre estou pesquisando e analisando, galera, é, anualmente, é o aparelho da UniTV. É O aplicativo da UniTV. mal, Tá, um, tá um, um pouco mais barato. Tem, tem o Alpha Play aí também, mas ainda estou olhando, tá? Eu peço que vocês me dêem um tempo. Ainda estou olhando sobre a linha Alpha Play. Mas, de verdade mesmo, eu indico para vocês aqui é, os aparelhos aplicativos, né, que a gente fala, eu Tenho o costume de falar aparelhos que é muita marca que a gente mexe aqui, os aplicativos da Unity, da Unity Pro, Para quem não sabe, a Unity Pro, ela pertence a esta roma esse, esse servidor, essa marca aqui, ó, ó deixa deixar limpar até a bichinha aqui, ó, tem a mesma grade e o mesmo VOD, não muda nada, tá, mesma coisa, é como se você tivesse com esse aparelho aqui de mil reais, com esse bichinho aqui, ó, pronto, então, é a mesma coisa, galera. Então você já fica esperto aí. E vale a pena por... É 135 reais, se eu não me engano, galera. Eu estou tentando procurar aqui. É por isso que eu estou olhando para aqui embaixo, que eu estou tentando procurar o preço. Geralmente é nesse site aqui, ó, o Satcia, que eu pego lá com eles, no cadastro. Você faz um cadastro e compra. Entendeu? É porque por ele ser... Por eu estar usando aqui nessa nesse sistema aqui, galera, pelo celular eu não tô eu não tô habituado. Geralmente eu já compro pelo computador, entendeu? Então deixa eu só, só espero que você me dê alguns segundinhos da, do tempo de vocês aí só para tem aqui lista, mas só está mostrando charque aqui é um aplicativo que eu nem conheço. São Tubarão. Tem Aqui também, galera, para quem, quem quiser, tem o BTV App. Tá, vale a pena lendo? Tá, R$ 209,00 o ano. Se você for basear pelo valor desse, desse aparelho que teve até um apagão, agora é uns dois a três dias atrás de bloqueio, que é normal, bloqueio da operadora sempre bloqueia esses aparelhos. Tá, custando R$ é, 24,177,65. Ele não tem. É, não tem VOD, né? Então é só o aplicativo. Já o V Pro ele tem os dois. Ele tem o Ucine, que era muito popular no mercado e depois tirado e botar o pago agora. E ele também tem é, o Stream, né? Que vocês já sabem aí e com diversos outros canais. Funciona com canais, tem canais em Ultra HD. Lembrando que o Ultra HD, galera, não existe nenhuma emissora que trabalha com 4K. Ultra HD é só o modo que eles colocam lá o HD. É uma imagem mais nítida, mas não passa de 1080p. Eu quero deixar isso bem claro para vocês, tá certo? Então, assim, galera: tem ele e tem o BTV App. O BTV App eu até compraria se eu fosse só streaming, tá? Eu até compraria, mas eu fico com receio por dois motivos: a questão do bloqueio e o preço, porque só tem streaming, não tem nada de interessante a mais, entendeu? Então, assim, galera. Eu sou uma pessoa, como eu já disse para vocês, pelo meu perfil, de assistir filme. Esse aparelhinho mesmo, eu tô na saga Dragon Ball. Pronto, já. Eu tô assistindo uns um, um, um episódios desse Dragon Ball, que eu tô na saga de. de Mighty já. E ele já fica aqui que eu ligo e assisto. Hoje mesmo, sabadão, eu vou ter que assistir ele, Assistir a saga Dragon Ball nele. Entendeu? Então, a mesma coisa se eu tiver com o Unity o TV Pro. Você também vincula o seu e-mail, tá, galera? Você vinculando o seu e-mail. Quando você colocar em outros aparelhos, ele funciona também de boa. Entendeu? Eu tô tentando procurar aqui no site, cara. Eu, eu vou ter que pesquisar aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto, aqui, ó. Onde tive recarga anual. R$ reais. Agora como eu lembrei, galera, que eu tenho que pesquisar, cara. Ó, aqui, ó. No Satia, Tá custando cinco à vista, ó. Esse já vem o streaming e o VOD. Entendeu? Então, para ser bem sincero, vale mais a pena esse. Entendeu, galera? Do que o BTV. Lembrando que no tempo de apagão que teve aí, eu não sei se foi muitas HTV que caiu, mas foi a minoria. A maioria foi BTV, Red, todos esses aparelhos aí. Eu achei até bom por uma, por uma parte, porque foi eles que abandonaram vocês, eles tomam preço. Olha, aqui se faz, aqui se paga. Sabe de que hora o meu, meu BTV13 foi voltar? O E13, né? O meu BTV foi voltar a quase meia-noite e quarenta, quase uma hora. Entendeu? Ah, Lendo, mas tem que ficar botando VPN. Galera, eu não vou ficar botando VPN. Não vale a pena. Entendeu? Daqui a um dia a própria operadora vai bloquear o VPN, como já bloqueou diversos outros VPN aí. Antigamente a gente usava internet de graça com VPN. E eles bloquearam. Eles sempre bloqueiam. Vai ter hora que vai bloquear. Por isso que eu não, não entrego então, a minha operadora, vou botar VPN aqui, não. Hum. Não faço não, galera. Entendeu? Então, assim. Ó. Aqui tá dizendo que é um ano de acesso. 470 canais. Lembrando que esses 470 canais, galera, se somam. Tá? Com a quantidade lá que tem HD. HD+. Ultra HD. Então, se soma assim. Tem muita gente que diz. Eu tenho mil canais aí. Mil, dois mil. É nada, galera. É tudo aquele canal. Você vai lá. Ó, Animal Planet. SD. HD+. HD, FHD 3. Pronto, ali já soma três canais. Entendeu? Aí depois vem ANI, SD, HD, FHD. Então fica nisso e nisso se soma mil e poucos canais, galera. Não acredito nisso, não. Acredito no nome da grade, letra A, A, Z. tá? Aí você conta ali. E não aprende ANI2. Entendeu? Aí tem gente que faz essas coisas. Pra dizer que tem uns quantos mil canais, entendeu? Por isso que eu estou dizendo para vocês aqui. Ó, aqui, ó. Já vem dizendo, ó. Um ano de acesso. Quase 470, 470 é, conteúdos de streaming, como vocês já sabem. Mais de 5 mil filmes de série. Usa é, em um aparelho mais celular. Também tem esse detalhe. Você pode usar os dois ao mesmo tempo, tá? Tanto no seu celular, como. É, como também no, na sua box, tá? E. Após o pagamento, conferir na caixa de entrada do e-mail. Quer dizer, você não precisa nem conversar com os caras, galera. Você não fala pelo WhatsApp, você não entrega, não dá seu número, nada. Por isso que eu gostei dele, que é super seguro, porque você chega, fala, ele vai perguntar lá no cadastro, coloca o número, você coloca o que você quiser. Porque não é obrigado a colocar o seu. O e-mail também não é obrigado a você colocar o que você usa, seu mesmo, pessoal. Você cria qualquer e-mail aí, meia boca, entendeu? E puxa para vocês mesmo. Caiu lá no seu e-mail e você coloca onde você quiser, galera. Mas nunca, eu nunca recomendo você colocar o seu e-mail verdadeiro, tá? Eu digo isso por experiência. Para depois os caras não querer aí ah, hackear teu e-mail, tu tiver uma conta no YouTube, os caras derrubar tua conta, entendeu? Eu não faço nunca. E aqui a galera que comprou, galera, sempre é, relatando aqui, ó, que é sensacional, funciona cinco estrela, avaliação, entendeu? Muito bem, entendeu? Então assim, é, essas pessoas que não são falsas, tá? são pessoas que estão cadastradas é obrigatório isso aqui por lei tá estão cadastradas tá usando que é bom claro que aqui não tem como saber se esse produto é pirata que eles não sabem galera mas no site é obrigatório ter isso aqui tá então quando você também tá no de Lucas aquelas pessoas realmente comprou o produto quero que vocês fiquem cientes disso tá bom então assim galera para mim fica mais viável indicar para vocês para você não tá comprando três quatro cinco aplicativo o V Pro. Agora, se vocês quiserem também pegar o BTV App, é só ir lá. Lembrando que eles lhe dão três dias. E se você vincular o celular no V Pro, 7 dias. Então, juntando, ou fica 10 ou fica 7. E o BTV também lhe dá 7 dias grátis também. Então você tem sete dias para testar se ele roda bem na sua internet. Pelo menos até nesse ponto positivo tem essas partes, né? Então é só você chegar, galera, e fazer aí a sua aquisição, beleza? Então vocês pediram para fazer um vídeo sobre isso. Estou aqui fazendo esse vídeo pra vocês, beleza? Então tá aqui nosso mascotezinho, certo? Fazendo um carinho nele aqui, deu um tchau para vocês aí. Tá certo? Tá aqui. Olha, sorrindo. Esse aqui é o nosso boot. Tem YouTube que usa isso aqui e diz que tem não sei quantos mil inscritos, não sei quantos mil likes. Ah, não. Ele usa os robôzinhos, rapaz. É bichinho, são inocentes, rapaz. Olha ele rindo. São inocentes. Tô usando um robô. Entendeu? A gente de boot, né? Usa boot aí pra dizer que tem não sei quantos inscritos, não sei quantos likes, comentário falso. Eu vou até fazer um vídeo a respeito de canais de YouTube aí que estão pra ferrar vocês. Beleza? E tá aí o nosso mascotezinho do canal. Beleza? O nosso Eric. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo, galera. Que Deus abençoe. Valeu. É.